Almoço top em Gramados? Fica comigo que eu vou te mostrar. Sensacional! Vamos! Aqui é o restaurante do Hotel Sky. Ele fica, é o Sky Alpen House. Gente, pensa num almoço sensacional. Tô mostrando pra vocês o tanto de variedades. Aqui tinha uma lasanha de carne, aqui a lasanha de presunto e queijo. Isso que agora já é 3 horas da tarde, tá? Só pra você ver o buffet. Nós almoçamos tarde, pois estávamos passeando. Olha o tanto de opções. Eu amo anéis de cebola, carne e as sobremesas também são inclusas. E o valor eu achei acessível. Apenas R$55. Muito bom. E aqui o buffet de feijoada. Vale a pena você conferir e vir aqui almoçar. A fachada do restaurante fica dentro do hotel, mas é muito bom. Espero que vocês gostem, se inscrevam e deixe seus comentários. Isso nos incentiva a sempre fazer vídeo de onde estamos passeando e compartilhar com vocês.